P1, chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas, importa o Vortex Semente das Estrelas. Base Draco em Kuala Lumpur, violada por sentinelas. A luz festeja. Atenção, Ilha da Não Fronteira. Chamada imediata, projetor principal, apontando. Atenção, Etnias Solares e Vanula, a fonte de porções. Receptor de velhos tormentos, prontos para coletas e transmutações. Projetor de suporte, apontado. 83%, não regressivo. Atenção, Manolia e Yud-Eo. Projetor mestre IU-12, no glossário procura por sala IU-12, apontando. Preparar a recepção. 65%, não regressivo. Irradiação Aconcagua em 99%, não regressivo. Atenção Alpheus, projetor P17 apontando, sintonizando, 96%, não regressivo. Armadilhas MIDI, Swift, desmanteladas. Atenção Cristal, a fada magnética das mil e uma faces. Atualização e expansão de projetor em andamento. 24 horas lineares. Terranos despertos auxiliam em ancoragem de pilares principais. Atenção Astares Terranos, preparação para movimento específico. Schumann Vibrante ampliam capacidades telepáticas. Temporariamente, fim da transmissão. Pleiades 1 ampliando campo cristalino em ambiente terrano.